fala pessoal bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e nesse vídeo aqui eu quero explicar como fazer para você ver para você conferir os seus investimentos no banco da Ecoval você que fez um investimento aí porém é novo aí no banco da Ecoval e não tá sabendo localizar aí o seu investimento aonde fica para conferir os rendimentos e tal vamos lá é um processo bem simples você vai acessar a sua conta do Daicoval, você abre o aplicativo. Deixa eu abrir o app do Daicoval aqui, vamos lá. OK, pessoal, abri aqui o aplicativo do banco Daicoval, eu tô aqui na página inicial do aplicativo. E para me ver os meus investimentos, eu vou selecionar aqui na página inicial a opção investimentos, eu clico aqui, ó, em investimentos. Aí vai estar tá abrindo essa página aqui com essas opções aí, eu vou selecionar essa opção aqui, ó, posição consolidada. Eu clico aqui em posição consolidada e vai aparecer para mim aí o investimento ou os investimentos, né? Aí para me ver os detalhes, rendimentos e tal, eu vou clicar aqui, ó, no caso meu é um CDB. Eu fiz um investimento no CDB de 110% CDI no valor de 10 mil. Para me ver os detalhes, eu vou clicar aqui e aparece para mim os detalhes desse investimento. Aí aparece aí o rendimento e tal, prazo de resgate, enfim, todos os detalhes referentes a esse investimento. Então é só você fazer esse passo a passo aí que você confere que você vê os Seus investimentos no Banco da Ecoval. Uma dica simples e fácil aí para quem é novo e não está familiarizado com o aplicativo do Banco da Ecoval. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que eu estarei respondendo. Eu espero que o vídeo tenha ajudado e, se ajudou, deixe um gostei. Isso é muito importante e ajuda muito o canal a trazer novos conteúdos. Então é isso, um abraço a todos e até a próxima. Fui.